Já. Já. Oi, gente, tudo bem? Como vocês podem ver, hoje eu estou vestida a caráter, né? E tô aqui no escritório do meu marido aqui de fundo. E quero começar esse vlog, pessoal. Como eu havia prometido no vlog anterior, eu fiz um desafio com meu marido, com o Gato Preto, que eu ia ensinar ele a cozinhar. E em contrapartida, ele ia me ensinar algumas técnicas de primeiros socorros. E a técnica escolhida por ele, com base em dados, que fique bem claro, foi a técnica de desengasgo. E talvez você esteja aí pensando, ai Pri, mas o seu canal é voltado para receita, para dona de casa. Sim, pessoal, eu sou mãe. E uma mãe, assim como um pai, assim como um cuidador, tem que estar sempre antenado. E mais do que isso, sempre preparado, porque a gente nunca sabe quando é que vai acontecer algum acidente. E se eu, como mãe, que amo os meus filhos, se eu estiver preparada, eu posso evitar uma morte. Sim, pessoal, eu sei que é uma palavra um pouco forte, morte, mas sim. E eu quero, antes de mais nada, eu fiz até uma colinha aqui, ó, porque eu sou dessas. Eu fiz, não, o Gato Preto fez pra mim. Porque eu queria entender um pouquinho acerca desse universo de primeiros socorros. E pasmem vocês, pessoal, eu vou ler aqui rapidinho, não vou ser cansativo. Dado, olha, segundo a Sociedade Brasileira de Pediatria, cerca de 15 crianças morrem engasgadas por dia no Brasil. Gente, é muita coisa. Quando meu marido estava lendo isso aqui para mim, eu fiquei chocada. Você já parou para pensar que por dia no Brasil morrem 15 crianças engasgadas? É muita coisa. Se porventura isso acontecer na minha casa, porque ninguém está livre disso, eu quero estar preparada para oferecer esses primeiros socorros para o meu filho ou para qualquer criança que esteja ao meu alcance e que venha sofrer um engasgo. E para encerrar, diz assim que entre março de 2019 e março de 2020, o Corpo de Bombeiros divulgaram que a ocorrência com mais registro foi o engasgamento. Tá aí porque o Gato Preto escolheu, então, me ensinar técnicas de desengasgo. Então, eu já quero pedir para você, se você gostou, se você gosta desse tipo de conteúdo, curte esse vídeo, dá um like, mais do que isso, compartilha. A intenção do vídeo de hoje é prestar um cuidado especial aí para você, cuidar da sua casa e da sua família. Então chega de falar, porque eu já estou com a camiseta do meu Gato Preto, bombeiro civil e hashtag mãe que é a P. Bom, meu amor, situações como infarto, trauma, afogamento, engasgo, pode acontecer a qualquer momento, em qualquer lugar, com qualquer um. O importante é a gente saber agir nessas situações de emergência. Você quer ser uma boa socorrista? Quero. Então, bora estudar. Gente, eu confesso que eu tô um pouquinho nervosa. Embora seja um aprendizado, mas a gente fica nervosa, né? Eu tô um pouquinho nervosa, com medo de fazer alguma coisa errada. Mas o momento de errar é esse aqui e agora. Pra gente poder aprender e ficar, ó, top. Pessoal, então agora a gente vai entrar numa parte teórica, rapidinha, só pra gente entender depois os procedimentos que o Gato Preto vai me ensinar. Então, primeiro a gente precisa aprender. Então, o momento é esse. Você, meu amor. Então, o engasgo, ele também é conhecido por ovace, né? O que que é ovace? É a obstrução de vias aéreas por corpo estranho, certo? Certo. E esse engasgo pode ocorrer tanto em adultos, crianças e lactentes que está sendo amamentado pela mãe. Entendi.
Bom, a gente tem um engasgo parcial e um engasgo total, tá? A diferença está em, por exemplo, o engasgo parcial é quando você tem uma vítima que apresenta tosse, ou seja, parcialmente o ar está entrando pelas vias aéreas dessa vítima, mas ela está apresentando como um sinal característico do engasgo parcial é a tosse. Então, amor, você falou desse engasgo parcial, ou seja, não está totalmente engasgado. E o que que eu faço se, por exemplo, assim, meu filho está tossindo ou alguém perto de mim está tossindo? O que que eu faço? Então, o principal atendimento em primeiro socorro nesse caso de engasgo parcial, que você tem alguém que está parcialmente engasgado, que apresenta tosse, é você estimular a pessoa que tossa mais ainda. Não é o contrário? Eu não tenho que fazer ela parar de tossir? Não. Eu tenho que fazer ela tossir. Você tem que fazer Mas como é que eu estimular a faço? Eu dou tosse. tapa nela, nas costas? Exatamente. Senhor, tossa. Então, você tem que Entendi. estimular a tosse. E caso chegue a necessidade, você também pode dar algumas tapas ajudando, né, nas costas da vítima, ela expelir aquele objeto que está causando essa obstrução parcial. Meu amor, além do engasgo parcial, a gente também tem o engasgo total. No engasgo total, você tem uma vítima que tem um objeto obstruindo suas vias aéreas. E nesse tipo de vítima, você percebe que ela não consegue tossir e mal consegue falar. E eu chuto a caixa, pode deixar. Pode deixar. Tá? Nesse tipo de engasgo total, a pessoa vai apresentar um sinal universal de asfixia, que é levar as mãos ao pescoço. Então, esse é um sinal universal de asfixia. Geralmente, quando a pessoa entra em uma obstrução total de vias aéreas, a primeira coisa que ela faz é levar as mãos ao pescoço. Então, quando eu vejo alguém engasgado que está assim, ela está me sinalizando que ela não está conseguindo respirar? Possivelmente, essa pessoa ela tem uma obstrução total de vias aéreas. Não consegue tossir e nem emitir som algum. Meu Deus! O que que a gente faz? Sai correndo? Tá, então pera, porque é muita coisa para minha cabeça. O engasgo parcial, a pessoa tosse. E aí, o que que eu tenho que fazer? Tipo assim, eu tô aqui jantando com você, lindamente, daí você começa a tossir. Aí Sim, eu tenho que estimular a estimular para tosse, você tossir mais ainda, exatamente. para você cuspir aquela comida lá que você engasgou, é É isso? qualquer tipo de objeto que esteja obstruindo as vias aéreas superiores, que esteja Agora. me impedindo de respirar. Agora, amor, e se não sai? Se não sair, a pessoa tá tossindo, tossindo e não sai? O que que eu Se não faço? sair, É. aí sim, aí a gente vai aprender uma outra manobra. Ah, sim. Ainda tem um engasgo total, que é quando a vítima não tosse, a vítima não respira e geralmente essa vítima ela tem as mãos no pescoço. Nesse caso de engasgo total, nós precisamos fazer as compressões abdominais ou manobra de Heimlich. É inglês, gente. Heimlich. Tosse, mano. Isso, mano. Tosse. Isso, mano. Tosse. Caso de um engasgo total em uma vítima que ainda está consciente, eu vou fazer a manobra de compressão abdominal, tá? Então eu preciso identificar a cicatriz umbilical, ou seja, o umbigo dessa vítima, e posicionar a minha mão fechada entre o umbigo e a famosa boca do estômago. É Eu mais fácil. preciso colocar a minha mão fechada assim, como se fosse um copo, nessa posição, tá? Eu vou me colocar atrás da vítima, tá? Posicionar a minha perna entre as pernas dessa vítima, fazer a minha mão fechada, posicionando nesse local entre o umbigo e a boca do estômago.
E aí eu vou comprimir. Vou comprimir. Como que eu vou comprimir, meu amor? Eu fico a mão assim? Pra dentro e pra cima. Fazendo um J. Pra dentro. É importante a gente lembrar que criança é aquele indivíduo de um ano até o início dos sinais de puberdade. No caso de criança engasgada, você precisa levar em consideração a estrutura física dessa criança e a manobra praticamente será a mesma. Mori, no caso de lactente, no caso assim de bebê, a gente não tem nenhum bebê aqui, amor, como é que nós faz? Pois é. No caso do bebê, se eu percebo que é um engasgo parcial, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso colocar o bebê em uma posição lateralizada, que de maneira que o ventre da criança esteja em contato com o meu abdômen e eu esteja com a cabeça da criança apoiada nesse braço, com ela ligeiramente com a cabeça um pouquinho para baixo, e eu vou observar se ela continua tossindo. Caso essa obstrução parcial de uma criança evolua para um engasgo total, aí eu vou ter que fazer 5 tapotagens, que é 5 tapinhas nas costas do bebê. Forte ou fraco? Médio. De maneira média. Entre a região escapular, ou seja, entre os ombros do bebê, 5 tapas de média força entre os ombros do bebê. E depois eu vire esse bebê e faça 5 compressões com o meu dedo indicador e o médio. Na região do peito da criança. 5 compressões no meio do peito da criança. Amor, e esses tapas nas costas, eu ouvi dizer que é assim, não é pra bater assim, mas é pra frente isso, assim? Isso, é meio assim mesmo. A intenção é você desobstruir, você ajudar. Por que que você dá tapa? Para você estimular a tosse, certo? E segurar também no momento em que você está com a criança posicionada aqui no seu braço, você tem que perceber o seguinte, que você tem que saber segurar a criança. Então você tem que fazer com que o tronco da criança esteja no seu braço, onde uma perninha da criança esteja pendurada aqui e a outra pendurada aqui. E ela os dois bracinhos. Vai ficar de cavalinho. Isso. Então. E os dois bracinhos. Um bracinho aqui e um bracinho aqui. E aqui você vai apoiar o rosto do bebê. Onde com os meus dedos eu posso colocar entre a boquinha do bebê, ajudando ela a abrir a boquinha para que saia o objeto que está causando aquele engasgo total. Meu Deus. Gente. Falando assim, parece que é um bicho de 7 cabeças, mas se a gente tiver dedicação e empenho, a gente consegue. A gente pode, eu volto a dizer, a gente pode salvar uma vida. Primeiro socorro salva a vida. O mais importante é quando eu tenho uma vítima que engasgou, mas que agora perdeu a consciência, ou seja, ficou inconsciente. Isso aí eu tenho que observar. E aí eu faço o quê? Então, aí a gente tem alguns passos que a gente precisa seguir. O primeiro passo é pedir ajuda. Ligar para 192 SAMU, 193 bombeiro, 190 polícia militar. Amor, nesses casos, a polícia a gente acha que é só para prender bandido. Mas num caso desse, a polícia, se eu só lembrar do 190, eu posso ligar? A polícia está preparada para mim atender num caso de engasgo ou qualquer outra ocorrência? Sim. Na formação do policial militar, ele também tem instruções de primeiros socorros. Então, qualquer policial, ele está apto a prestar os primeiros socorros. Seja polícia militar, polícia civil, polícia rodoviária, todos Entendi. Eles estão preparados. Entendi. Pessoal, agora o meu marido vai me ensinar num caso de inconsciência após um engasgo, né? Até agora a gente viu técnicas, mas a pessoa, a vítima, estando consciente. Mas assim, Pri, o meu filho engasgou e caiu aqui desacordado. O que é que eu faço?
Ele vai ensinar pra gente. Você tem uma vítima, uma criança ou um adulto que perdeu a consciência, o que você precisa fazer? Primeiro você vai posicionar essa vítima num local rígido, vai colocar essa pessoa deitada e você realizará então 30 compressões torácicas, ou seja, você vai fazer 30 movimentos apertando o tórax da pessoa. Amor, lugar rígido que você fala é no chão. No chão. O local mais indicado é no chão. Se o seu filho engasgou, perdeu a consciência e está no berço, em cima do sofá, em cima da cama, ponha ele no chão. E depois faça as compressões. Algo que é interessante, num adulto, para que eu faça uma compressão, uma boa compressão, preciso usar as minhas duas mãos, tá? Na criança, dependendo da estrutura física dessa criança, ou eu posso usar apenas um braço, ou eu posso usar os dois, se a criança for muito grande. Bom, terceiro passo é você abrir as vias aéreas dessa vítima, né? Nesse caso de engasgo com perda de consciência, a gente faz a abertura de vias aéreas simplesmente que a gente fala de hiperestendendo o pescoço. Ou seja, uma das mãos você coloca no queixo da vítima e a outra vai colocar na testa e você vai hiperestender o pescoço dessa vítima. Só isso. Entendi. A gente vai aprender tudo na prática. Pera. Gente, agora eu vou fazer as aberturas de vias aéreas, tá? Então, eu vou posicionar a cabeça da vítima, eu vou abrir a boca da vítima e vou hiperestender o pescoço. Nesse caso, quando você faz a abertura de vias aéreas, você precisa observar se você consegue enxergar o objeto que está causando o engasgo. Uhum. Se você conseguir, você conseguir pinçar esse objeto com o dedo, tentar de alguma forma pinçar ele e tirar, que bom! Duas ventilações de resgate, ou seja, você vai ventilar esse paciente duas vezes, certo? Que é isso, ventilar? Respiração boca a boca. Se for um filho, se for um marido, se for um ente querido muito próximo, você pode fazer ventilação boca a boca. Mas e agora que a gente está vivendo essa pandemia, eu não posso fazer isso? Não, exatamente. Então, se você consegue observar o objeto e fazer a retirada, só tira, né? E observa se a pessoa vai voltar a respirar normalmente. Uhum. Tá? Caso essa pessoa não consiga voltar a respirar normalmente, você pode continuar as compressões cardíacas. Entendi. Agora, caso você faça a abertura das vias aéreas e você não consegue observar o objeto que está causando a obstrução na garganta da pessoa, eu preciso ofertar duas ventilações de resgate e aí entra uma questão. Bom, se a vítima ela está engasgada, não está conseguindo respirar, por que eu devo fazer duas ventilações de resgate? Por quê? Porque a gente tem que levar em consideração que toda vítima que está engasgada, ela já está num quadro de hipóxia, ou seja, ela já está num quadro de baixa oxigenação. Então, qualquer oxigênio que eu ofertar para essa vítima já vai ajudar ela. E até porque, assim, no momento em que você pegar a vítima, posicionar ela no chão, fazer a abertura de vias aéreas, possivelmente esse corpo estranho que causou a inconsciência pode ter se deslocado e eu consigo sim fazer com que um pouquinho de ar chegue até os pulmões dessa vítima. Agora, amor, essa ventilação que você fala, uhum, de maneira grosseira, eu vou assoprar dentro da boca da vítima. Isso. Mas eu vou assoprar longo, é forte, é fraco, como que funciona? Na verdade, assim, em primeiros socorros, o leigo, ele não faz ventilações, certo? Então, é assim, é muito mais fácil, então, você fazer a abertura de vias aéreas, se você conseguir retirar o objeto, ok. Se a pessoa voltou a respirar, deixa ela respirando, tá? Oferece ali um conforto para ela, coloca ela numa posição confortável. E agora, caso você não consiga retirar, você faz só as compressões cardíacas, mas não faz a ventilação. Que são 30. São 30 compressões. Pessoal, sobre as compressões cardíacas, o meu gato preto estava me explicando. Não pode fazer em pessoa que está consciente. Por exemplo, assim, nem para demonstrar para vocês,
eu poderia fazer nele. Não pode, né, mãe? Não. Nem de brincadeira, nem nada. Mas a gente não tem aqui o boneco, né? O boneco já recebeu. Pra gente fazer. Então, por esse motivo, ele não vai ensinar. Vocês viram na simulação que eu só fiquei na posição correta, né? Que é os braços, assim, esticadinhos. Estendidos. A base aberta, né? As pernas, assim, abertas, para eu ter um maior apoio. Mas, assim, as compressões de propriamente ditas eu não posso fazer, porque, graças a Deus, ele tá vivo, tá bem, tá consciente, então eu não posso simular no meu gato preto, tá? Certo. Essas compressões aí, é interessante a gente ressaltar que eu não posso dobrar, né, flexionar os meus braços a hora de fazer as compressões. Eu preciso manter os meus braços estendidos e usar somente o peso do meu corpo para que eu possa comprimir o tórax dessa vítima. Então, o tórax seria bem aqui no meio, né? Isso. Gente, essa vida de socorrista não é fácil. Olha, minha continência e meu respeito a todos os socorristas, a todos os profissionais da saúde, bombeiro civil, bombeiro militar, enfim, todos vocês que são capacitados, treinados, estudados para salvar vidas. Não é porque o meu esposo é um socorrista, é um bombeiro civil, mas assim, eu tenho maior respeito e admiração por vocês que dedicaram, que dedicam, né, a vida de vocês a salvar as vidas. E como é bom a gente poder aprender, mas eu confesso que eu prefiro a cozinha e minhas panelas, porque, gente, não é fácil. Gente, eu vou terminando esse vlog por aqui, esse vídeo. Espero que você tenha aprendido, espero que você tenha gostado e que você venha colocar em prática tudo aquilo que você aprendeu junto comigo aqui. Eu vou ficando por aqui, já peço para você curtir, compartilhar esse vídeo. A gente se vê no próximo vlog daquele jeito, bem simples e leve, do jeito que deve ser. Tchau!